Eu nunca tive assim, muita curiosidade para saber como é que essa gente me fichava. Essa ficha eu nunca tinha visto, não. Eu sabia que tinha movido um processo secreto contra mim por causa de um livro chamado Autoritarismo e Democracia, que está citado aqui, né? É espantoso, é um livro que se vende até hoje. É um livro de análise sociológica sobre o que é autoritarismo, democracia e tudo isso. E aquilo era considerado como se fosse uma peça subversiva, por aí vai, né?